Salve, tecladista de metal! Guilherme de Alvarenga aqui, canal GAC Piano, seu canal especialista em teclados heavy metal. Gente, nós estamos chegando na aula 8 de intermediário teclado heavy metal, gente. E é, a maior parte desse solo é bend, né, meio roubado assim. Esse é o primeiro solo mesmo, acho que completo assim, né, solo de teclado, né. O resto é meio riff e tal, mas faço solo só para vocês empolgarem e tal, e também para esses algoritmos aí que é... Quase que eu vou censurar o vídeo, enfim. O que acontece, ó. Parte é você fazer a semi-colcheia, né, trechinho, que foi a aula anterior. E agora, esse solo é legal porque ele tem um trechinho que é mais prolongado de semi-colcheia. Então, para vocês manterem e desenvolverem a resistência, ele é ótimo. Sobretudo esse trechinho que é só... Estude isso daí pra caramba, entendeu? Que aí vocês vão desenvolver a velocidade, beleza? Partitura com dedilhado, vocês já sabem, quem acompanha aqui, grupo do Telegram, tá na descrição. Gente, entra lá, me ajuda aí. Curtam o vídeo, compartilham, se inscrevam se você gostou. Mande suas dúvidas, suas sugestões, estamos aí para ajudar. E segue agora, quem não curte partitura ou não sabe ler, né? As notinhas aí caindo aí nesse Tetris musical, como um aluno diz aí. 50%, 75% e 100%. Treinem todas as velocidades. Valeu, galera. Até a próxima.